Essa é uma das minhas missões favoritas no Spider-Man 2 de PlayStation 5, e ela tem um easter egg muito legal do Doutor Estranho. Então eu fiz os cortes ontem da live, porque ela é uma missão um pouquinho mais longa. A gente começa fazendo uma investigação, encontra o item mágico e aí vê o easter egg no final da missão. Então fica até o final, que eu tenho certeza que vocês vão gostar. E só fica, né, o spoiler alert aí pra você sobre a missão, né? Porque vai mostrar personagens do jogo, vai mostrar um desenvolvimento da história, itens mágicos e tal. Então, mas vale a pena, mano. Vale a pena, é bem no começo. Comecinho, tá? Essa missão. Logo no comecinho você já tem acesso a ela. Se liga que maneira. Tem um manual de instruções para uma varinha de Watumbi. Watumbi? Ah, essa é nova. A aranhazinha quer brincar, é? Ui! Chat, se liga. Que parada incrível. Ela roubou a varinha! E magia existe mesmo! O que aconteceu? Olha essa. Isso aqui, mano. Pô, Insomniac, né? Vai devagar! Cai fora antes que eu te mande pro Oceano Pacífico! Como invadir? A gente tá no mapa de mundo aberto. Ainda usam o canal antigo. E olha o TP, velho. O que fazer, garoto? Felícia, para com isso! Olha o mapa do mundo aberto renderizando do outro lado. É. E você passando por ele. É você, Ruiva? Olha os itens do jogo caindo. Olha isso, velho. A gente tá sendo teleportado pelo mapa do mundo aberto do jogo, mano. Em tempo real, sem loading. Olha essa parada, irmão. Parar, eu tô tentando te ajudar. Eu não quero a sua ajuda nem de nenhum outro Spider. Sabe o que essa varinha é capaz de fazer? Ela só vai usar pra roubar mais obras de arte. Grossa, eu tô ouvindo vocês, palhaços. Uou, um trem. Felícia, podia ter machucado alguém. Um absurdo, né? Cuidado! Os caçadores voltaram! Ah, eles gostam mesmo de mim. Dá pra acabar com isso hoje! Podemos deter o cara que quer te matar! Roubar o seu próprio artefato místico! Do nada! Que frio! E eu nem trouxe um cachecol! Essa varinha pode nos levar até o Kraven! Nunca teve a ver com o Kraven! Por que você não me ajuda a parar o cara? Você é o Spider-Man. Você salvou a cidade uma vez, vai salvar de novo. O Spider-Man tinha razão. Você só liga pra você mesma. Olha, garoto, não é da sua conta. Mas minha namorada tá em Paris. E eu fiz ela ter problemas com gente ruim. Você já fez alguma coisa por amor? Ela precisa de mim, agora. Tenho que descobrir como avançar mais de 3 metros com essa coisa. A MJ falou pra mim. Calma que ela tem mais uma parada insana nessa missão, tá? A Ruiva é esperta. Fica com nós até o final, vai valer a pena. A decisão é sua. A Black Cat, peguem ela viva! Ela é minha! Mano, e agora a gente joga em duplas. Joga aí fora, usa o portal! Né, uma daquelas missãozinhas em dupla no game. Não era nada claro! Parece que você tá melhorando! Não o bastante! A gente dá um jeito! Junto! Caramba! Coragem, garoto! É Spider-Man, não garoto! Obrigado! Tá legal, Spider-Man! Mostra do que você é capaz! Essa lâmina não vale nada se você não usar! Você não vale nada, mas eu não... Espera o final da treta, tá? Vocês vão gostar. Tem mais deles! No terraço! Aí! Usa esse portal! Ó, ó o portal! Atrás de você! Bizarro, né, mano? Bizarro, bizarro. Esse bagulho é bizarro, velho. Vamos soltar. Ó, a finalização dupla. É muito bom, né, mano? Vai tomar no cu, velho. Calma que ainda tem mais. Ah!
Ó, tendo qualquer ajuda, viu? Tem truques de mágica pra bala? Tem teias. Mira na torreta e acaba com ela. Oh, Spider-Man. Acha que eles queriam ver os leões marinhos? Ah, eu também queria ver. Sabia que os leões marinhos nadam a 40 km por hora? Foco! Caçadores! Muitos! Ai, que nerd. O Kraven tá te querendo, hein? Eu não tô na pista. Deixe-me demais de ajudar ela! Eles estão tentando cansar a gente! Se me querem, vão ter que me matar! Não vamos chegar a esse ponto, tá? Ele me prendeu! Vai ficar uma boa luta essa aqui, tá? Mas já vai acabar já. A diversão começou! Você curte cachorros? Prefiro gatos! E não são cachorros! Não! Mas mordem como um! Piorou! Cacete, eu tô sem habilidade por causa dele! Soltar essa magia! Surpresa! Eles de surpresa! Eles estão vindo com tudo! Acho que é a minha última vida agora! Não! Você vai pra Paris! Sua namorada precisa de você! Você é mesmo o Spider-Man! Já basta! Deixa comigo! Nossa, que louco! Caraca, o jogo no difícil mudou bastante, mano. Minha mão tá até cansada, deixa eu apertar o botão. Toma, se concentra. Pensa na Torre Eiffel. Au revoir, Felícia. Obrigada. Se liga no easter egg, tá, chat? Me mostra o Lee. Desculpa, acabamos de voltar do Nepal. O doutor e eu te devemos uma. Wong. Oi. Como a Felícia tá? Muito bom, né? Ela tá a salvo. Fala pra mim. Você terminou a sua história? Muito boa essa... Nossa, essa missão é muito boa, né? Muito boa. Não valeu esperar? Tá maluco, velho. Tá maluco. É...